Medjugorje, mensagem de Nossa Senhora Rainha da Paz, do dia 25 de outubro de 2019, através da vidente Maria Pavlovich. Queridos filhos, hoje eu convido vocês para rezarem. A oração é um bálsamo para suas almas, porque o fruto da oração é alegria, doação e testemunho de Deus aos outros, através de suas vidas. Filhos, se vocês se abandonarem completamente a Deus, Ele cuidará de tudo, abençoará e seus sacrifícios farão sentido. Estou com vocês e abençoo a todos com a minha bênção materna. Obrigada por terem respondido ao meu chamado. Comentário meditado: Nesta mensagem, Nossa Senhora ressalta. A importância do abandono total a Deus, colocando a oração como uma via segura. Em outras palavras, a Mãe nos convida à consagração total à vontade de Deus e ser um testemunho das Suas mensagens. Neste mundo que virou um deserto espiritual em relação às coisas de Deus, o apelo de Nossa Senhora possui uma urgência materna, isto é, ela deseja que, através da vivência da fé, também todos os nossos sacrifícios tenham sentido. E que sentido é este? Quer dizer, a conversão e a salvação das almas, levando as suas mensagens com o nosso testemunho ativo e orante. No final, mais uma vez, Nossa Senhora nos dá a sua bênção materna. E sabemos que esta bênção podemos repassar aos outros. Ela explicou uma vez sobre isso em Medjugorje. Também explicou que não substitui a bênção sacerdotal, mas que é uma bênção de mãe, que evidencia em nossa vida a sua presença. Nós que te agradecemos, Mãe Santíssima, por mais este chamamento à conversão. Rainha da Paz, intercedei por nós. Inscreva-se neste canal, deixe seu like, ative as notificações e compartilhe mais este importante vídeo. Abraços, paz e bem, sigamos unidos.